Fala aí, galerinha. Hoje trago uma dica muito boa para vocês e que vai te ajudar muito. Eu tenho certeza que você já quis mudar o nome do seu canal, mas não conseguiu, porque já tinha alterado 3 vezes antes de 90 dias. Veja como você pode alterar o nome do seu canal quantas vezes quiser. Isso mesmo, não precisa mais esperar tanto para pôr o nome que você acha mais legal no seu canal. O primeiro passo é baixar o aplicativo do Google Mais. O segundo é clicar na sua foto no canto esquerdo em cima. Agora basta pôr o nome que você quiser e clicar em criar. Pronto. Seu nome já foi alterado, pode verificar no seu canal. Mas atenção! Esse método só funciona com o aplicativo do Google Mais. Ele não funciona pelo site. Obrigado por assistir esse vídeo. Deixe o seu like. E até o próximo.